Tem que hackear um bagulhinho lá, que aparece esses radarzinhos. Ah, tá bom. É horrível, é a do ataque, mano. Me protejam! Meu Marcos, tô vendo que o Marcos tá morrendo. Tô vendo que tá morrendo. Passeou já? Já, agora é outro. Tem outro. Agora é só por vida. Eita porra. É, tá ficando bom, só falta uma água. Quase. Tá difícil, hein? Eita.
Ué, cadê o Yuki? Aqui, aqui, ó. Peraí que eu tô rolando, tô rolando. Por aqui já é sucesso. Mais algum? Olha que filha da mãe, velho. Vem aqui, bicho, você sai do porra. Tá só no teto, só dentro de lá de cima. Vou voltar pra cá, hein. Vamos lá, vamos lá. Agora nós tá de galera. É, dá tempo. Atira nela aí que eu garanto pra você aqui, ô Gustavo. Só fica perto aqui que eu tô enchendo a vida. Ah, já passou. Já era? Bora. Meu carrinho. Vocês estão vindo? Ah, vixi, vocês cortaram pra mim, na verdade. Peguei já também. Já dá pra cortar mesmo. Eu tô preso lá. Só? Deu pouco, deu pouco dinheiro, né? Vamos aumentar o nível? Ver se ganha mais dinheiro? Oh, o Yuki já tá level 10 já, mano. Não, tem um bagulho que mostra, acho que na hora começa a partida. Pôr no hard, beleza? Vamos nessa. Essa aqui, que até agora a gente não passou essa tela, velho. Tô no rank 7 já.
Tô de volta. Fernando que desapareceu. Chega aqui, galera. Vou pegar... Ah, você já pegou lá, Max? Pegar o esquema, né? Muito fácil. Lembrando, rapaziada, tá no hard, hein? Ah, rapaz, peguei um lugar de esquema agora, hein? Oxe, que papo é esse? Valeu, seu louco. É melhor sim. Thank you.